E aí? Vamos começar a nossa operação policial agora. Opa, mas eu tô sem máscara. Não. Não vai ficar assim, não. Agora sim, hein? Agora sim. Tá todo mundo de máscara. E aí, herói, beleza? Aqui quem fala é o Jack para mais um vídeo. Hoje estou trazendo aqui uma operação especial do coronavírus. Você sabe o que eu tô falando. Ele tá dando umas marmitas para quem tá precisando. E isso é uma boa ação. Se você puder fazer, faça também. Beleza? Nós vamos estar indo lá no hospital agora para ver se tem algum caso e a gente pode ajudar nessa operação. Let's go! Vamos lá! Vem, vem, vem! Tá indo lá no hospital agora para ver como é que tá as coisas por lá. Estão precisando de umas máscaras, nós temos que levar lá agora. Tá dando um auxílio pro pessoal. E os caminhoneiros que a gente cruzar, se precisar, a gente vai estar dando um kit de uma marmitinha, né? Chegamos aqui pertinho do hospital já. Tô vendo o SAMU aqui. Eu vou deixar o carro num lugar que não atrapalhe a circulação de pessoas. Para que aqui não atrapalhe ninguém. Na calçada não é o meu lugar, né? Aqui. Para que aqui não atrapalhe ninguém. Tá chovendo já agora. Vamos, Steve, vem. Vamos ajudar essa senhora aqui. Acabou de cair aqui. O que eles vão fazer? Muita circulação de pessoas ainda. Contaminação aqui é grande. Vamos ver o que eles vão fazer agora aqui. Dois caras já estão. Tomara que ela sobreviva, cara. Tomara que ela sobreviva. Porque aparente ser uma pessoa jovem. E infelizmente foi caixão pra ela. Paco Preto, mais uma vítima aí do Coronga. Infelizmente não deu pra fazer muito, né? O hospital já foi reabastecido e nós vamos estar fazendo alguma. Agora vamos estar fazendo alguma operação especial aqui com a tropa de choque, beleza, mano? Steve, se mexe, cara, tá dormindo, velho. Parece ter um animal perdido por aqui, nós vamos estar indo lá pra ver. Que animal é esse que tá perdido no meio de Los Santos? No meio de uma pandemia que se alastra aqui e perturba todo mundo, cara. Vamos em código 2 aqui. Não é nada muito preocupante. Vamos ver o que está acontecendo agora. Código 2, tranquilo, tudo certinho. Que isso? Um gatinho. Nossa. Pera aí, é uma onça, hein? É uma onça. Eu vou estar fechando aqui essa estrada. Fechar aqui, botar um alerta aqui pro pessoal não passar, porque são meus. Passar aqui do lado. Acho que só vem, peraí. Agora vamos ver o que dá pra fazer com esse bichinho. Nossa, parece que tá brabo, hein? Ver o que dá. Chamar o controle de animais. É mansinho esse bicho. Tá bem mansinho por enquanto.
Controle de animais está ali, ó, chegando já. Beleza. Eita. Fica longe, Steve. Nossa, os caras atiraram no bichinho já. Já desmaiou também, olha só. Que da hora, mano. Que da hora. Os caras pegaram o bichinho. Já tá sedado. Tá meio estranho isso aqui. Beleza, levaram pro carro. Levaram pro carro. Agora eles salvaram já o bichinho. Vou tá liberando a pista aqui, que os caras já estão. Nossa, os caras já estão brabo, hein. Meu Deus, olha o caminhoneiro, o que que tá fazendo? Eu vou liberar a pista antes que o pessoal comece a encher o saco aí. Deu uma briga aqui. Vamos, vamos, Steve, vamos, que o pessoal tá todo louco aqui. Nossa, tá perigosa, hein? Tá perigosa hoje. Vou continuar aqui e ver o que, que nos aguarda em Los Santos City. O carro de polícia foi roubado. Tamo indo lá agora pra ver o que tá acontecendo com esse carro que foi roubado, velho. Eu suponho que seja um... Ah, já tem uma galera lá tentando correr atrás desses carros. Esse carro do... Os meliantes que roubaram um carro de polícia. Já estão fazendo muito fiasco, velho. Nossa. Olha lá. Vai vindo. Vai vindo. Pegaram os caras. Pegaram. Os caras fugiram. Com um carro de detetive, mano. Caraca, está em cana. É um belo trabalho em equipe. Isso aí, ó. Vamos dar continuidade aqui, cara. O que aconteceu aqui? Vou fazer o teste de embriaguez. Tá bêbado não, véi. Vou fazer o teste de droga agora. Também deu negativo. Deu negativo. Beleza. Vou ver se... Vou ver se ele tem alguma coisa ilícita consigo. É a continuidade da nossa operação aqui. Que o mod tá bem mais bonitinho. Uma passagem de avião, um pacote de balas, chave do carro e um biscoito pro cachorro. E nada suspeito. Vamos ver se ele deixou alguma coisa dentro do carro. Se tiver alguma... Eita. Pesquisei o Couch Montana, mano. Beleza. Vamos pesquisar aqui dentro do veículo se largou alguma coisa aqui. Tá funcionando o mod. Não deu pra gente revistar o veículo. Revistando pela terceira vez o cara. Ele tá... Vai ser... levado pra delegacia pelo artigo de... Não sei qual que é o artigo, mas é por causa de roubo. Roubo. E... por direção perigosa, entre outros, tá?
Agora o nosso Hood Montana aqui vai estar sendo levado para a delegacia. Espero que tenha aprendido a lição. Então, mais uma ocorrência aqui envolvendo o carro. Vamos estar checando aqui o que está acontecendo, se é carro roubado, se é alguém foragido da justiça que acabou de fugir da prisão e tá tomando fuga aí, polícia. Com um carro roubado, mano. Como tá chegando lá? Bem pertinho. Chega de boa. O carro deve estar aqui na garagem. Ali os caras estão tentando roubar o carro, velho. Vamos, vamos, Steve. Pega o carro e vai. Vai atrás. Já atropelaram ele lá fora. Atropelaram o cara, velho. Vamos pegar esse carinha. Eita, Jack, tá ruim. Faz tempo que eu não jogo isso aqui. Quase que eu atropelo os humilhantes aqui. Opa, garoto. Vai aprender a ficar neninho ou não vai? Vai ficar garoto? Eita, preula. Para aí, cara. Para aí. Fica de joelhinho aí. Que você tá em cana. Tá em cana. Relaxa aí, mano. Tá pego. Em flagrante tentando roubar carro, velho. Tentando roubar carro. Agora você tá em cana. Já é Elvis pra ti, mano. Mais um cara preso aí. Por um crime de roubo. Suspeito, né? Suspeito, porque não dá pra falar nada. Eu vou tá fazendo as checagens de rotina. Ver se ele tá drogado, se ele bebeu alguma... Ingeriu alguma bebida alcoólica. É a rotina aqui. O cara tá negativo pra droga. Vamos ver se ele tá negativo pra álcool também. Negativo pra álcool também. Agora vamos tá revistando esse indivíduo. Revistar esse cara. Uma calcinha e um binóculo, beleza, mano. Não sei o que você tá fazendo aí, mas tudo certo. Agora, infelizmente, você vai estar sendo levado lá pra delegacia de polícia, cara. E a gente se vê em breve, tá? Você tá preso ou conseguir algum advogado pra te tirar dessa, beleza, mano? Isso chegou aqui, ó. Bem, dona, tá levando ele já. Boa, garota. Eu e Steve vamos lá pro centro que tem mais uma coisinha pra nós tá fazendo. Vamos tá ajudando a comunidade aqui do jeito que a gente. Muito bem, detetizando tudo aqui. Os bancos cheios de bunda suja e já tá tudo limpo. Se tiver passando vai tomar jato d'água. Aqui também. Sai fora, tio, sai fora que estamos limpando tudo, sai. Tá, isso aí, ó, vamos detetizar tudo aqui. Produto químico. Sai, sai todo mundo. Já foi avisado pra sair. Então, vamos todo mundo sair. Vamos respeitar a lei. Vambora, vambora, vamos, vambora. Sai todo mundo, eu vou esguichar. Sai, sai, sai você também. Sai daqui. Beleza. Já deu pra dar uma boa limpada, né, Steve? Vem cá, Steve. Ah, garoto, olha só. Eu estive detetizando essa cidade imunda. Beleza, beleza, beleza.
Então é isso que eu tinha para trazer para vocês hoje. Eu espero que vocês tenham gostado e já tenha se inscrito no canal. Você que não é inscrito e você que continua aí deixando seu like, apoiando o canal que a gente tá crescendo. Todo mundo que faz. Até a próxima. Valeu, Europa. E fui!